E aí, galeras e galeros! Mano, esse vídeo começou engraçado, porque eu liguei a câmera aqui agora, peguei o tripé e eles não sabem o que eu vou gravar. Oh, mas surgiu nenhuma dúvida do que eu vou gravar? É vídeo, seu bosta! Ah, sério? Mas que vídeo, eu sou otário? Aquele vídeo que são várias fotos se mexendo, porque vídeo é nada mais nada menos que uma junção de fotos formando frames. Isso é o que a sociedade impõe. As duas únicas pessoas que prestou atenção não é as pessoas que vai participar. Porque quem vai participar é aquela louca ali, ó, que não tá nem ligando o que eu tô fazendo. Agora você liga nessa babaca! Mas antes, mano, eu quero pedir pra vocês, bananinhas, eu quero pedir de coração que vocês se inscrevam no canal dela, porque de tanto que vocês pediu, de tanto que vocês almejaram, ela criou um canal. Eu criei um canal! Então, bananinhas, eu sei que vocês gostaram de todos os vídeos que ela apareceu. Vão todo mundo lá, se inscreve no canal dela. Ela postou um vídeo lá comigo que tá muito engraçado, mano. Eu quero ver a força de vocês, a fidelidade de vocês, e vocês indo lá no canal dela, se inscrevendo e comentando naquele vídeo. Vim pelo banana. Eu sei que vocês são muito top. Então vai lá, gente. Eu vou tá vendo todo mundo que tá se inscrevendo no canal dela e tá comentando lá também, que eu vou tá curtindo vários e vários comentários. Mas é isso, mano. Agora vamos voltar pro vídeo. Lorena, eu vou dar notícia para os bananinhas e para você também. Depois que eu espionei você, que você passou muita vergonha sendo espionada por mim, hoje eu resolvi te dar um presente. Presente? Sim, não é comida, não fica tão feliz assim, porque não é comida. Mas primeiro me responde uma pergunta. Você gosta de estudar? Não. E por que você não gosta de estudar, sua idiota? Porque estudar não dá futuro. Não, dá futuro não. Você quer ter futuro como? Comendo. Gente, não sigam o conselho dela. Estudem muito, mas estudem muito mesmo. Ah, Lorena, já que você não gosta de estudar, então não vou te dar o presente que eu falei que ia dar, então. Ah, mas é presente. Eu quero saber o que é que presente que é esse. Eu quero um presente ganhar presente. Ela não quer passado nem futuro, ela quer presente. Muito sentido essa piada. Não, mentira, meu tio, eu gosto de estudar sim. Eu amo estudar, é a coisa melhor da minha vida, gente. Eu amo estudar. É, né? Quando o assunto é surpresa, cara. Ela é tão curiosa que ela não aceita não saber o que é. Então ela fala sim pra tudo, independente do que for. E tá nem aí. Mas enfim, vou contar pra você, Lorena. Os bananinhas já viram no título e na thumb desse vídeo que você vai ganhar de mim R$1.000 em material escolar. R$1.000? Material? Eu amo material, gente! Sim, particularmente também eu gosto de material, porque quando você compra material, vem um cheirinho muito bom, né? Vem cheirinho de caderno novo, de folha nova, você sente mó importante estudando, e parecendo que você é um médico. Dá mais vontade de estudar ainda com material novo. Então esse ano você vai querer estudar? Lorena, se eu te dar R$1.000 de material escolar, você chegar pra mim e falar que repetiu de ano, eu vou na sua casa, eu abro sua geladeira, vou pegar o pote de sorvete que tem lá dentro, vou tirar o sorvete de dentro, vou colocar o feijão, e aí você vai abrir a geladeira, vai pensar que vai pegar o sorvete, mas na verdade vai estar pegando o feijão, e eu vou fazer você comer todo esse feijão ainda, que vai estar tudo gelado e ruim dentro de um pote de sorvete. Sendo comida, é bom. Mas mano, já deixa seu like nesse vídeo, compartilha pra todo mundo, porque todo mundo precisa saber que existe o pão com banana, que pão com banana é um alimento muito bom, e também é um canal muito top. Então, Lorena partiu. Agora vamos trocar de roupa, vamos deixar tudo preparado e vamos naquele centro. É, eu vou no centro gastar dinheirinho. Mas eu sei que vocês são muito modas. Ai, seu bosta, ele lambeu minha orelha! Estamos a caminho agora de papelaria, cara. Já estamos chegando lá. Lorena, como você se sente? Sabendo que vai ganhar R$1.000 em material escolar. Me diga. Muito feliz, gente. Muito feliz, mas eu amo material. Isso é a compensação por todas as trollagens e tudo que a gente fez com ela. Então daqui a pouco estamos lá e quando chegar lá, eu volto pra gravar para vocês. Mano, tô com uma dúvida. Será que pra gastar R$1.000 em material escolar, um estojo dá? Cara, um estojo custa uns R$20. Tem que comprar então 200 estojos? É, mas não é só estojo que você vai comprar. A gente tá comprando as coisas aqui em Sertãozinho. Só que a Lorena vai usar lá em Santo Antônio da Alegria. E lá, eles não dá papelzinho, sabe? Aquela lista de material, que coloca material assim e vai falando cada coisa que tem. Não dá lá, não dá. Então a gente vai ter que fazer o quê? Vai ter que lembrar o que usa numa escola, que eu acho que é lápis, caneta e canetinha, e ir lá comprar tudo isso. E eu vou ficar mais pobre comprando coisa de material. Criança, se você estudou muito esse ano e passou de ano, eu quero que ano que vem você me fala. Tio, eu passei de ano. Chegamos aqui na loja de material escolar. Já avistamos o quê? Promoção cueca por R$2. Parça, mas eu acho que isso não vai usar na escola. Será que não? Ah, não sei, porque você não vai sem cueca pra escola. Então, a gente coloca cueca aqui, né? Cara, mas peraí, será que é cueca usada? Primeiro material, dormir na escola, preciso de um travesseiro. Lorena, sua menina idiota, isso não pode usar na escola. Na escola você tem que estudar e não dormir. Mas isso é a primeira coisa, gente. A gente tem que dormir primeiro pra depois estudar. A gente tem que pensar no conforto dos alunos, né? Eu acho que seria genial, porque o aluno tem que estar confortável. E com o pescoço confortável, ele estudaria melhor. Vamos colocar isso aqui então. Conforto para os alunos garantido. Eu não quero esse, Matia. Para de ser teimoso, quero ver. Uma boneca, será que uma boneca usaria na escola? Eu odeio boneca. Bom dia, ele é lindo. Eu sou lindo, ele ficou de lindo. Falou? Faz cócega na minha barriguinha. Faz cócega nela. Faz cócega nela. Ah! Tem um sapato, tem um sapato. Tem um sapo. Será que um sapo compra sapato? Não, ele não tem pé. Será que a pessoa estuda com uma meia? Estuda com uma meia não, mas ela usa a meia. Aí uma escada.
comprar uma escada e levar pra escola. Você vai levar a escada nas costas, Lorena. Ai, que isso daqui é fofinho. Isso daqui é fofinho. Ai, que gracinha. É de peludo. De peludo. Ai, eu coloco um na minha cabeça e outro tá bom no meu corpo. A Lorena, ela só tá pensando em conforto, ela não quer estudar. Ela falou, agora assim, vou te comprar um caderno pra mim, que eu quero um caderno pra mim encadernar. Aí eu, ó vocês, ó eu. Você leva o estojo pendurado na bolsa? Não, se eu quiser não, talvez eu leve ou não. É, acho que não poderia ser assim, porque se fosse assim, a pessoa ia roubar por fora da sua bolsa, essas coisas dentro do seu estojo. Quanto deu que será, cara? Acho que isso aqui já deu uns 40 reais, né? Vai ser mó caro. É uns 50 reais. Cara, compramos coisa confortável para criança. O que você acha? É bom porque dá conforto pra criança, porque a gente chama coisa confortável pra criança. Então tá tudo certo, tudo sob controle. É, Lorena, tem que comprar então tesoura, porque essa tesourinha aqui vai ser bonitinha, ó. Você corta alguma coisa? Não. Corta o seu pescoço. Não, não corta nada, isso aqui é de plástico. Nossa, de plástico, mas que tipo de tesoura é essa? Uma criança de 3 anos negativo. Nossa, 3 anos nasceu. Eu acho que essa aqui dá, cara. Aí, ó, essa sim, ó. Eu vi um boné assim. Meu Deus, que boné brilhante. Você vê, igual a mim. As crianças se matarem entre aula é muito realmente legal. Crianças que matam. Mentira, não matem crianças. É, crianças não matam, não matem crianças. Crianças não matam. Lorena, para de pensar em conforto. Você tem que estudar, não é um confortar. Ela quer saber como vai dormir na aula. Aí, como está perfeito. Bom, Lorena, acho que o mais importante de uma escola, pra você ir pra escola, é uma bolsa, né? Porque como colocar as coisas dentro da bolsa? Então, escolhe uma bolsa aí. Eu acho que ela já até pegou a bolsa. O ventilador da minha sala. Cara, essa Lorena, ela não quer estudar, cara, ela não quer estudar. Eu tenho certeza que ela não quer estudar, ela só ela quer só o conforto. É relaxante. Sim. Mas pra não ficar com calor, pra não ficar é com sono. Calor. Ela vai sair da cama dela pra ir pra escola, mas ela quer levar a cama dela junto com ela, o conforto da cama dela junto com ela. Compra uma cama pra levar pra escola. Lorena, você está muito fraca no seu projeto de escola. O que tá acontecendo? Tem só coisas confortáveis aqui. Coisas, que é isso? Ah, uma tesoura. Uma tesoura. Me matar, você precisa pra cortar seu papelzinho. Me matar minhas amigas, tesoura. Fartoso. Tá parecendo aquelas véias que roubam ovo. Eu só vi uma véia que roubar. Também não, mas foi engraçado. Conforto realmente ainda assim sendo importante. Agora ela pode pegar uma enxada e trabalhar em roça. Lorena já escolheu sua bolsa, parece. Essa aí mesmo, Lorena? Quanto que ela custa? R$500. Cara, R$500 uma bolsa? Você tem ideia que já foi metade do que você pode gastar aqui, né? Mas eu vou gastar mais. Brinco, olha. Coloca aí então sua bolsa aqui. Mais R$500. Ah, parça, mas que bolsa cara. Que deve ter nessa bolsa aqui? O que você está escolhendo aí, Lorena? Uma caixinha pra estralar o som na sala. Pra que é uma caixinha pra estralar o som na sala? Sua irmã. Não, crianças, não façam isso, senão você vai ser expulso da sala. Não. Gente, mudamos de loja aqui. Todas aquelas coisas que a gente comprou já está no carro esperando pela gente. Mas lembrando, Lorena, que já foram R$500 já, hein? R$500, pra ser mais exato, já deu R$530 com tudo aquilo lá. Então falta mais R$470. Mano, eu achei a minha capa de caderno. Parça, isso aqui é igualzinho a capa do seu canal, tá sim. Cara, vou levar esse caderno pra mim. Vou levar esse caderno pra mim. Gente, abre aí o canal dele. A capa do canal dele é essa aqui, aí tem ele. Aí o fundo dele é isso aqui. Alguém fez um caderno com a sua capa do seu canal. Lorena, então você tem que pegar caderno, então, pra poder estudar, né? Não tem como estudar sem caderno. Lorena já escolheu seus cadernos e... R$40 cada caderno. R$40 cada caderno. E ela pegou três. Ela pegou três cadernos. 40, 80, 120. R$120 em cadernos. Tá, né? Pronto, colocado aqui. Quanto custa aí, Lorena? R$12. R$12. Ela pegou duas. Já são R$25 quase. Meu Deus. Lorena, lembrando que agora falta R$300 só pra você gastar. Caramba, o que foi R$200 aí? Cada caderno daqui é R$40. Mano, porque ela não gastou em lanche no Burger King e McDonald's? Porque se ela comprar lanche e o Burger King, ela não vai estudar o ano inteiro. Melhor ainda. É, crianças, estudem. Lapizinho de unicorninho. Um unicorninho. Lorena pegou um marca-texto. Quatro. O que texto que quer marcar? Texto. Você compraria isso, cara? Que ela tá comprando? Num jogo de futebol, não pode deixar o texto andando sozinho. Você tem que marcar ele. Então marca o texto. Viu? Guilherme é o juiz. Bom, Lorena está fazendo as compras dela ainda, então vamos... Esse cara aqui falou que te conhece. Conhece ele de algum lugar? Falou, tá falando aqui que te conhece. Cara, eu nunca achei que eu ia encontrar ele de novo, cara. Ele que ele é? Ele é meu irmão que foi separado de mim na maternidade. Vocês têm a mesma mãe? Sim, cara. Cara, eu encontrei ele, cara. Pensando na educação física da Lorena, ela por que dá pra comprar uma bola para isso? Quer uma bola de basquete, Lorena, pra levar pra escola? Tá a cabeça do Anthony. Nossa, muito igual o Anthony, igual a sua cabeça. Tem certeza que vai levar essa bola aí, Lorena? Vou. São R$50 essa bola, pra ela poder brincar de educação física. Bom, ela que decide o que ela quer gastar os dinheiro dela, então tá bom. Eu, quando era pequeno, cara, esse lugar aqui era o paraíso pra mim. O lugar dos lápis de cor. Nossa, eu sempre queria aqueles de 48 milhões de cor. Gigante. A minha mãe me vinha com essas de 12. Nossa, a cestinha está até pesada, Lorena. Escolhe rápido aí que tem que levar essa cestinha embora logo pra nós poder comprar todas as coisas que está dentro dela. Um dia eu quero isso aqui. Lápis de cor? Nossa, era meu sonho.
R$60 uma caixinha de lápis de cor. Perfeita. Então coloque dentro da cestinha, então. Ela também vai comprar cola bastão. Caramba, levar duas colas bastão. Pesada a cola aí. Pesada. Acho que isso aqui já basta. Basta. Ah, basta. Tá. Agora que dia piadinha. Já escolheu suas coisas já, Lorena? Suas últimas coisas que tá encerrando o seu preço. Sim, canetinha. Mano, R$35 canetinha. Vai levar duas. Aham, ai que lindo, né? Tá bom, Lorena, porque já encerrou o seu preço já. Eu acho que até passou mais um pouco, cara. Eu vou ficar até um pouquinho mais pobre, mas já deu R$1.000 de material escolar. Mano, então, o vídeo ficando por aqui, a Lorena conseguiu gastar R$1.000 em materiais escolares. Eu espero que esse ano da Lorena seja o melhor ano da vida dela, cara. Eu acho que não teve nenhum ano anterior que minha mãe comprou R$1.000 em material escolar pra ela. Parça, mas e se ela repetir de ano? Se ela repetir de ano, cara, eu pego esse copo aqui e coloco dentro da boca dela e faço ela engolir pra parar lá no estômago dela. Será que copo é bom? Você vai ver se você repetir de ano. Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Já deixa seu like aí. Vou encerrar o vídeo aqui mesmo. Já tô indo passar as coisas lá no caixa já e perder todo o meu dinheirinho, cara. Vou ficar R$1.000 mais pobre. Mas eu tenho certeza que vocês, bananinhas, são demais e vai dar muito like nesse vídeo, compartilhar muito esse vídeo aqui. E eu vou conseguir recuperar esse dinheiro e muito mais, porque vocês são top. Então, mano, valeu por ter assistido esse vídeo até aqui. Tamo junto. Não vou fazer meu encerramento normal, porque eu estou dentro de uma loja e tá dando um pouco de vergonhinha. Calma, mandando pra você ficar saudável e demorar mais pra morrer. A não ser que você come esse lanche aqui e morra de doença, porque você vai comer olho. Nossa, cara, verdade. Então, crianças, não comam esse lanche da capa de caderno. E tchau!